boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa-la-la-la-la-la-la-la. Hail the new year, lads and lasses, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Sing we joyous all together, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Heedless of the wind and weather, fa-la-la-la-la-la-la-la. Deck the halls with boughs of holly, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês podem ver aí no título, né? O vídeo de hoje é sobre decoração de Natal. Está aqui a nossa árvore, linda e bela, se mantendo de pé ainda. A gente montou ela ontem, né? Olha, já temos bolinhas quebradas por aqui. É! E, gente, eu já vou adiantando que essa é uma decoração, assim, pra quem tem criança em casa, que é pra simplesmente montar a árvore e não ficar se estressando. Não vá pensar que esse é um vídeo pra você se inspirar nessa decoração, fazer algo bonito, chique, assim, não. É pra quem tem criança em casa que você vai deixar o seu pequeno curtir a árvore, sem estresse. Ele já derrubou essa árvore no chão, ele já jogou bolinha lá fora, o Pete já pegou bolinha. Então, ela tá se mantendo de pé aí, não sei como. Mas bora lá acompanhar o vídeo, gente. Eu fiz uma decoração bem simples aqui em casa, com pouquinhas coisas que eu tinha. E ficou bem bonitinho, ficou simples. E a gente não pode esquecer que, né, a razão do Natal é o nascimento de Jesus, o verdadeiro sentido, né? Não é emperiquitar a casa. Mas como as crianças gostam muito, né? Então esse ano eu resolvi montar a árvore do jeito que ele quis. E ele vai ficar mexendo aí e vai ser assim, sem estresse. Bora lá acompanhar esse vídeo. Mamãe, espero que vocês gostem. Deixa o like e se inscreve se você não for inscrito, tá bom? Acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot and all lang syne? For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take a cup of kindness yet. For auld lang syne. For auld lang syne, my dear. For
a cup of kindness yet for all anxiety. Up on the housetop, reindeer paws, out jumps good old Santa Claus, down through the chimney with lots of toys. São todos assim. O Miguel está abrindo os presentinhos, Miguel. Mas não tem nada dentro, né? Ele acha que vai ter alguma coisa aqui dentro. Mas só tem isopor, né, Miguel? E aí ele quer abrir todos os presentinhos agora. Vai estragar tudo. Miguel, não tem nada. Você viu que não tem nada aí dentro? Montamos a nossa árvore, foi assim, desse jeito mesmo que deu pra fazer, porque o Miguel quer ajudar, né? Então vai ser uma árvore que vai ser pra ele mesmo, não dá pra comprar muita coisa bonitinha, porque acaba quebrando, tem bastante bolinha quebrada, já tem bolinha quebrada, e esses presentinhos aqui, ó, ele tá abrindo todos pra ver se tem alguma coisa dentro, e... Por isso que não adianta, né? Quando tem criança pequena, tem que deixar as coisas meia velha mesmo. É, porque eles acabam estragando, na curiosidade, né? Acaba estragando. E eu coloquei só esses enfeitezinhos que eu tenho já há bastante tempo. E não vou comprar mais nada. Vai ser só isso mesmo. A gente tem uma estrela, mas eu não sei aonde que ela tá. Eu procurei aqui nas coisas, ela não tava junto, né? Eu vou ter que ver aonde que tá essa estrela. Porque também não vou comprar, não. É o que tiver, vai usar. E aí também tem bastante pisca-pisca, mas eu acho que eu não vou colocar na árvore, porque senão ele vai acabar mexendo, né? E é meio perigoso isso. Aí sempre a gente enfeita aqui fora. A gente coloca aqui, né? Nessa beirada aqui, pro lado de fora. E ali também. Aí talvez esse ano a gente coloque também, né? Mas na árvore eu não vou colocar, porque eu tenho medo que ele vai mexer. E aí, já quebrou todos os presentes. Não tem mais nenhum, ó. Tem um ainda. Pega! Pega, não adianta. Aí eu vou ter que limpar isso daqui, né? Porque já viu, né? O Pete vai acabar comendo. Aí aqui dentro de casa, eu arrumei um espacinho aqui atrás do sofá. Que é sempre onde eu coloco a árvore, né? Vai ficar nesse cantinho aqui. Porque... Aqui na frente atrapalha a TV, né? Aqui atrapalha a passagem. Então, o único cantinho que cabe vai ser ali. Também pensei em deixar ela aqui fora. Mas, se dá vento, acaba derrubando as coisas, aí pite come. É melhor deixar aqui dentro mesmo. Aí, eu arrumei esse cantinho e vou colocar ela aqui. E eu tenho bem poucas coisas de decoração, eu tenho que ver, acho que eu tenho uns paninhos, assim, pouca coisa também, só pra colocar em cima das mesas. Mas, tá aí, minha decoração toda vai ser essa, e no máximo um paninho em cima da mesa. Porque, como eu disse, não adianta, né, a gente gastar muito com essas coisas com criança pequena. Acaba estragando na curiosidade, né? E eu também não ligo, né, porque são coisas que já são velhas. E é o primeiro Natal que ele vai aproveitar mesmo, assim, bastante. E é pra ele mesmo. O verdadeiro sentido do Natal nem é impregnar a casa, né? É o nascimento de Jesus. Mas como eles gostam, né? Sempre que ele vai na rua, ele vê alguma coisa, as luzes, ele fica impressionado. Então eu arrumei pra ele curtir mesmo, pra ele poder ver, poder pegar. E vai ser isso. Vou colocar ela lá no cantinho agora. E esse tapete eu tirei porque eu quero lavar ele. Né, Miguel? Vamos colocar... Oi! Deixa o Pete. Vamos colocar a árvore lá dentro? Vamos.
Bip, bip, bip. Opa, tem que cuidar como pega aqui, porque senão ela divide em dois pedaços. Vamos levar isso aqui lá pra dentro. E ela fica bonitinha aqui. Fica bem bonitinha. Ah, então agora só falta a gente achar a estrelinha do Natal, né? Antigamente, né, eu colocava pisca-pisca nela e ficava bem bonita aqui de noite. A gente enfeitava aqui a janela também, ficava bem bonito. Mas como ele gosta muito dessas coisas assim de mexer em tomada e tal, aí eu prefiro não colocar, porque eu sei que ele vai viver botando a mão aí. Aí tá aí brincando com essas bolinhas que sobrou, né, Miguel? Depois você coloca lá na árvore pra gente. E é por isso que não adianta comprar muita coisa cara, porque a carne no chão acaba quebrando. Então, esse ano, como ele não entende muito bem, não adianta ficar brigando, né? E eu também não vou ficar brigando por conta disso. Então, vai ficar com as coisinhas mais velhas. E o ano que vem a gente compra de novo, né, Miguel? Daí a gente compra outra. Aí a sala fica bem pequenininha desse jeito. Fica bem apertado. Mas tá bom. Fica um espacinho ali pra passar, não muito grande, porque quando o sofá tá pra lá, fica um espaço melhor pra passar aqui, né? Mas a gente vai ficar uns dias assim, né? Pra ele poder aproveitar e curtir o Natal, né, Miguel? Achei mais umas coisinhas que eu tinha. Essa aqui é uma botinha, ó. Eu colocava ela na porta. É bem bonita, ela é bem grande. E também tem esse Papai Noel aqui, amarelo. Não sei porque eu comprei ele amarelo, em vez de comprar vermelho, né? Mas eu penduro ele lá na ponta da varanda, assim, ó. Aí ele fica pendurado. Tipo que ele tá subindo alguma coisa, né? E o Miguel achou que isso é uma coberta, né, Miguel? Miguel tá cheio de brilho das bolinhas. Oi. Aí tem aquele paninho ali que ele pegou. E tem uma toalhinha aqui também que eu ganhei. Bem bonitinha, ó. Dá pra colocar em cima de uma mesa, né? Porque ela é bem grandona. Aí vai ter dois paninhos. Vai ser um pra essa mesa aqui e a outra pra mesa de lá. É. Não é coberta, menino? Esse aqui tem uns enfeitezinhos de Natal. Um pinheirinho. Bem bonito. Oi. Dorme, menino, dorme. Dormiu. Já acordou. E também tem aquela meia ali pequenininha. Que ela veio em alguma coisa da Cacau Show. Dá pra colocar na árvore ela, ó. É bem pequenininha. É uma grande e uma pequena. O Pete fica doidinho quando vê outro cachorro na rua. Olha como é bonita a meia, ó. Fica bem bonita aqui na porta. Aí eu coloquei ela. E ficou bem bonitinho. Eu coloquei aqui na porta da sala. O Miguel, ele tá aqui puxando a correntinha. E a árvore caiu em cima dele, coitado. Né, Miguel? A árvore caiu em você? Essa árvore não pode ficar puxando ela, né? Ela é muito grande, né? Ela caiu em cima do Miguel. Isso até final do Natal não vai ter uma bolinha a mais, né, Miguel? Bem bonitinho, bem simples, né? Mas bem bonitinho. Ficou bem alegre. É uma cesta, né? Com aqui tem uma bolachinha, aqui tem umas frutas. Poderia ser uma cesta de chocolate, né? Mas a gente não se controla, nós ia comer tudo de uma vez só. Então é melhor ter uma cesta com frutas, que é mais saudável. E ficou bem bonitinho.
Se eu tivesse mais bolinha, né, podia colocar bolinha aqui dentro. Mas é o que tem. Ficou bem bonitinho, eu gostei. Ai, a árvore, gente, já tá esbanguelando tudo. Termino de montar, Miguel. Pendurei aqui o Papai Noel. Ficou aqui na varanda. Olhando de longe, você nem sabe o que que é, né? Mas é um Papai Noel. Nem de perto dá pra ver o que é. Mas é um Papai Noel. Como eu disse, eu não sei porque que eu comprei amarelo, sabe? Sei lá, devia ter comprado vermelho. Porque assim não dá pra saber que é um Papai Noel, né? Mas enfim, tá aí trepado. O Miguel gosta de ver, né? Aí vai ficar assim. É a última decoração que eu coloquei. E como eu falei, depois a gente coloca os pisca-pisca, né? Se a gente decidir colocar. Mas acho que a gente coloca assim. Aí eu mostro pra vocês em outro vídeo como vai ficar. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Throw the ancient yuletide carol. Fa la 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 la. Fa la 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 la.